Olha só, você que está se preparando para qualquer concurso público, esse vídeo que vai começar aqui agora vai ser muito importante para você, porque eu vou resolver uma questão importante. Você vai avaliar que dá para entender português de maneira lógica, de maneira definitiva, realmente entendendo o comando de questão. Então vai lá, assiste rapidinho a este vídeo, mas deixa eu te falar que logo aqui abaixo tem um link maravilhoso que vai te direcionar para o meu site e você vai perceber que em apenas 25 horas dá para aprender português de maneira lógica e definitiva. Eu falei apenas 25 horas. Então, assista esse vídeo, mas não deixe de clicar no link que está logo aqui abaixo. Para defender sua ideia, o autor do texto apela para uma série de recursos argumentativos. A opção em que o recurso indicado está exemplificado adequadamente é: vocês estão vendo que o que que ele está querendo? O autor apela para uma série de recursos argumentativos. Aplauditou, então foi essa mesmo. Beleza. A opção em que o recurso indicado está exemplificado adequadamente é: lembram que a gente já fez prova com esse formato? Em que ele fala o que foi feito aqui e lá na frente ele exemplifica. Lembram que a gente já tinha feito isso? Então, na letra A, ele coloca assim: o argumentador se refere a uma obra célebre, cuja alusão esteja a serviço da tese defendida. Aí, o que a gente vai ver primeiro, antes de até voltar lá no texto, nós vamos analisar se o que ele está apresentando lá na frente realmente é uma obra célebre, cuja alusão esteja a serviço da tese defendida. Por quê? Pode até ser que ele tenha apontado uma obra, mas talvez não para defender a tese dele, mas talvez para colocar um olhar contrário. Não sei, ainda vamos ler. Aí ele coloca assim: assim, é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda dos livros nos que se baseiam, como ocorreu numa série O Senhor dos Anéis. Vocês acham que aqui ele está colocando essa obra célebre para poder apoiar a tese defendida? Vocês concordam que o que ele colocou é que é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda de alguns livros. Não que ele tenha feito alusão ao que existe em uma obra célebre para poder apoiar o pensamento dele. Acompanhar o pensamento? Então, a letra A, tá certa ou tá errada? Errada. Ele faz alusão não a uma obra célebre, mas a séries televisivas. Perfeito? Vá dizendo aí se sim ou se não. Deixa eu ver aqui se alguém perguntou. Deixa eu só escrever para a Larissa aqui. Tudo certinho para todo mundo aí com relação à letra A? Letra B. O argumentador, para facilitar a compreensão, relaciona dois domínios diferentes, apelando para uma analogia. Assim, é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda dos livros nos que se baseiam em alguma coisa. Vamos ler de novo. O argumentador, para facilitar a compreensão, relaciona dois domínios diferentes, apelando para analogia. Vocês acham que aqui ele está fazendo essa analogia? Assim, é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda dos livros no que se baseiam. Nos livros que se baseiam. Quando ele faz esse comentário que as séries televisivas de mais audiência fazem disparar a venda, ele está fazendo alguma analogia, trabalhando por associação, ou só está apresentando uma informação que as televisões fazem isso? Aqui não tem nenhuma analogia. Perfeito? Se ficarem em dúvida em qualquer ponto, me avisem, tá? Letra C. O argumentador introduz um outro ponto de vista na tese adversa. Em segundo lugar, que
Apesar do que sempre se diz sobre a pouca leitura, nunca se leu tanto quanto agora. E às vezes, a televisão, ainda que pareça mentira, usada racionalmente, pode ajudar a ler. Então, quando ele coloca que introduz outro ponto de vista na tese adversa, está vendo que ele coloca em segundo lugar? A gente vai ter de voltar lá no texto e ver. Esse em segundo lugar, se ele está colocando, por exemplo, uma continuidade realmente do que foi dito anteriormente, dando uma sequência, ou talvez trazendo um outro olhar, porque acaba que internamente a gente já identifica esse apesar de, tá vendo? Esse apesar de, a gente já percebe que tem alguma oposição adversa, perfeito? Então, eu vou voltar só um pouquinho no texto para a gente perceber. O que que a gente tem com relação a esse outro ponto de vista e a tese é diversa, porque a gente percebe que tem uma ideia de adversidade quando ele coloca o apesar de, que é concessivo, os conectivos ajudam. Então, vou voltar lá rapidão, olha só. Em muitos momentos de nossa vida profissional, temos que apresentar uma ideia e defendê-la. Observe o texto a seguir, publicado há alguns anos, como mostra o tema da discussão. Frequentemente, ouve-se dizer que a causa principal da distância dos jovens em relação à leitura é a televisão. Então, ele está falando que ouve-se dizer isso. Não vamos insistir, gente, vocês concordam que quando ele coloca que ouve-se dizer, ele está sinalizando que não é exatamente o que ele pensa, ele está falando que ouve-se dizer isso, beleza? Aí vamos continuar. Não vamos insistir aqui sobre os problemas que esse aparelho apresenta para a leitura e o estudo, mas desejo acrescentar duas reflexões. Veja, ele colocou um primeiro operador opositivo. Não vamos insistir sobre os problemas. Ele falou, não quero falar sobre os problemas, mas vamos acrescentar duas reflexões. Primeiro, que já Rousseau, no século XVIII, qualificava a leitura como o castigo da juventude, o que indica que, mesmo quando não havia televisão, ler também podia ser uma atitude pouco atrativa para os jovens. Em segundo lugar, que, apesar do que sempre se diz sobre a pouca leitura, nunca se leu tanto quanto agora. E às vezes a televisão, ainda que pareça mentira usada racionalmente, pode ajudar a ler. Assim, é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar as vendas dos livros que se baseiam, como ocorreu com O Senhor dos Anéis. Então vocês viram que ele colocou duas reflexões, não é? Que vão, na verdade, trazer um olhar contrário com relação ao que se ouve dizer, ou se dizer isso, não é? Que o principal problema é a televisão. Mas vamos trazer duas reflexões. A primeira reflexão, Rousseau já achava que a leitura não era o melhor para os jovens. Veja que Rousseau já nos diz que, quer ver, que era o castigo da juventude. E aí, o que é que você está achando? Está entendendo? Não está entendendo? Acha que o comando é difícil? Que essa banca cobra de maneira mais apertada? Sei lá, professor, eu estou achando que eu vou ter de estudar mais um pouquinho. Então, termine de assistir, que no final eu vou dar uma notícia para você. Termine aí. Sempre se diz sobre a pouca leitura. Então, existe uma ideia concessiva dentro de um segundo argumento. Então, vamos voltar lá para o que ele diz. Ele falou que o argumentador introduz um outro ponto de vista na tese adversa. Em segundo lugar, que, apesar do que sempre se diz sobre a pouca leitura, nunca se leu tanto quanto agora. E às vezes a televisão, ainda que pareça mentira, usada racionalmente, pode ajudar a ler. Qual é o outro ponto de vista? Que a televisão pode ajudar a ler, sim ou não? Então, a televisão pode ajudar a ler. E essa ideia do apesar do adverso, que é apesar do que sempre se diz. Então, sempre dizem isso, mas a televisão pode ajudar a ler. E aí, acham que a C é uma boa alternativa? Ou teríamos dúvida? Me conta. Sinal de vida aí, meu povo, sinal de vida. Tudo certinho? Então, vou para a próxima, viu? Não estou gostando disso aqui sem ouvi-los, não. Letra D.
O argumentador cita fatos, um testemunho, um caso particular apresentado como provas. Gente, ele citou fato, testemunho e caso particular apresentado como prova? Vamos continuar. Pode ser que esse cinema doméstico não ajude a promover a leitura, já que é mais passivo que o livro, exige menos esforço mental, é mais atrativo para os pequenos. Então, ó, aqui quando ele coloca, pode ser que esse cinema doméstico não ajude a promover a leitura. Ele disse que aqui ele está apresentando, cadê? Fato, um testemunho, um caso particular apresentado como provas. Tem tudo isso aqui? O cinema doméstico não ajuda a promover a leitura. Tudo bem, isso aqui poderia até ser um fato, já que é mais passivo do que o livro. Não tem como colocar um testemunho aqui. Exige menos esforço mental e é mais atrativo. Não tem testemunho e não tem caso particular. Vou voltar na letra A, tá, Melina? Então, essa letra D, eu acho que a gente já elimina com tranquilidade. Letra E. O argumentador apela para valores predominantes numa sociedade. Não vamos insistir aqui sobre os problemas que esse aparelho apresenta para a leitura e o estudo. Vocês acham que ele apela para valores predominantes? Ele está falando que não vai insistir sobre os problemas que esse aparelho apresenta para a leitura. Então, não existe um apelo ao valor que predomina na sociedade. Não é isso. Então, a dúvida, Melina, seria com relação à letra A. Quando ele coloca, o argumentador se refere a uma obra célebre, cuja alusão esteja a serviço da tese defendida. Ó, assim, é frequente que as séries televisivas. Cadê? Que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda dos livros nos que se baseiam, como ocorreu com O Senhor dos Anéis. Melina, você entendeu porque como ele coloca como ocorreu no Senhor dos Anéis, você entendeu que ele se refere a uma obra célebre. Mas essa obra célebre está a serviço da tese defendida? Assim, é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda de livros. Então, disparou a venda de livros. É porque o que você entendeu aqui, Melina, é que ele colocou O Senhor dos Anéis como sendo uma referência a essa obra célebre que está a serviço da tese que ele defendeu, que é o fato de ter disparado, não é isso? Assim é frequente que as séries televisivas de mais audiência façam disparar a venda dos livros no que se baseiam, como ocorreu no Senhor dos Anéis. Mas. E agora roxou, né, Melina? Conseguem opinar por que então? Porque o que eu li pela primeira vez, Melina, foi simplesmente que ele falou das séries televisivas e ele só mencionou O Senhor dos Anéis, mas não para defender a tese do texto como um todo. Mas acaba que a tese que ele está defendendo aqui com esse assim é realmente que essas séries vão disparar. Esteja a serviço da tese defendida. FGV é de lascar, hein? Alguém consegue opinar? O gabarito foi letra C. Eu já teria marcado a letra C, porque eu automaticamente li que ele colocou foi a série televisiva para poder exemplificar tudo. Deixa eu só voltar aqui para a gente avaliar a seguinte ideia. Recursos argumentativos. Para defender sua ideia, o autor do texto apela para uma série de recursos argumentativos. A opção em que o recurso indicado está exemplificado adequadamente é: qual foi o olhar que eu tive quando eu resolvi essa questão pela primeira vez? Que quando ele coloca o assim, ele está colocando o assim para poder fechar tudo que foi dito. Entenderam? E quando ele coloca o exemplo do livro, ó. Quando ele coloca o exemplo do livro, é só para fechar isso aqui.
Então, quando eu li pela primeira vez, eu falei, não, ele fala da série, ele fala do que acontece com as séries, para poder fechar as ideias anteriores que ele articulou. E esse exemplo está apenas confirmando a série. O argumento, Melina, o pensamento vai ser esse mesmo, porque esse é o argumento que ele utiliza. Isso aqui é o exemplo do que aconteceu com essa série. Mas, o negócio aqui. Estou falando, foi o que eu pensei inicialmente. O gabarito foi letra C. Mas a gente não pode negar que quando ele fala do Senhor dos Anéis, ele está realmente fazendo uma referência, só se ele não considerou o Senhor dos Anéis como uma obra célebre, mas uma obra muito conhecida, né? Não sei o que que ele entendeu como obra célebre. Faz disparar a venda de livros nos que se baseiam, como ocorreu na série dos Anéis. É, vai ser letra C. Alguém quer dizer alguma coisa? Alguém quer se manifestar? Dar alguma opinião? E aí? Vocês teriam marcado qual? Toque, toque, toque. Tem alguém aí? Professora, não temos nada a dizer. Então, vou seguir, tá? Mas essa letra A foi perigosa mesmo, Melina. Eu, quando eu fiz, eu automaticamente eliminei, porque eu peguei isso aqui como argumento da ideia principal, tá? Então, eu pegaria isso aqui como a ideia principal. Não sei se ele não entendeu, sei lá, o Senhor dos Anéis como uma obra célebre? Não sei. Na minha opinião, a justificativa seria essa que eu coloquei, porque vocês estão vendo que esse assim, ele está concluindo tudo. Então, o que ele faz é mencionar as séries para poder confirmar a tese defendida dele. Ele não está usando a obra célebre, ele está falando que essas séries fazem vender mais. Então, é essa série que está confirmando o que ele diz. E ele coloca essa obra para simplesmente falar sobre o que a série fez, para poder exemplificar. Mas não seria o livro que foi utilizado para defender a tese, porque o que ele está colocando aqui é como se, ao citar esse livro, ele está confirmando a tese dele. Ele está falando das séries para confirmar a tese, porque a tese dele é confirmada a partir do assim. Vocês entenderam qual é o meu pensamento? Eu estou vendo uma premissa maior confirmando a anterior. E aí ele está colocando um livro que está como um recurso interno, como se fosse para fechar o pensamento inteiro. Ficou claro ou está muito doido o pensamento que eu desenvolvi? Eu teria já eliminado a letra A por esse raciocínio. Mas as duas que realmente seriam apetitosas seria, como sempre, duas, e a gente sempre marca certa. E aí, conseguiu entender ou não? Gostaria que você deixasse o comentário logo aqui abaixo. Antes de ir embora, queria que você clicasse no link que está aqui disponível, que você vai perceber que há um site completo de língua portuguesa super atualizado, e eu, professora Aline Rize, que preparo candidatos para concursos públicos aqui em Brasília há mais de 17 anos, eu consigo te treinar, te deixar prontíssimo para qualquer prova de concurso público, independente de banca examinadora, em apenas 25 horas. Está duvidando? É só clicar aqui e conferir.